Ótimo golaço! Eu sou o Dieguinho. Então, rapaziada, tá entrando no ar mais um giro de notícias do meu, do seu, do nosso Clube de Regatas Vasco da Gama. Você que tá chegando aqui pela primeira vez, se inscreva no canal e ativa o sininho para não estar perdendo os próximos vídeos. Bom, rapaziada, tá começando agora mais um giro de notícias aqui do canal, um conteúdo de uso exclusivo. Fui atrás, batalhei, pesquisei, né, para poder entender um pouco mais, tentando ouvir todos os lados. Só não conseguia ouvir o presidente Alexandre Campello, desculpa. Tenho tentado contato já há um tempinho, não tenho conseguido contato mais com o presidente. Fica o registro aqui, caso ele queira se manifestar pós a matéria aqui, fica à vontade. Como eu sempre digo, o espaço do canal aqui está aberto para todos, seja para combater uma eventual fake news, seja para se posicionar, para qualquer motivo. O espaço do canal aqui está aberto igualmente para todos, porque o canal aqui, nem o apresentador que sou eu, não tem lado político, beleza? Mas enfim, muitas pessoas começaram a perguntar, a questionar o seguinte: pô, já que o futebol vai ficar paralisado um longo tempo, por que não discutir a política agora, via-se as eleições agora, discutia-se o trâmite legal, marcava a eleição logo assim, um exemplo, voltou à normalidade, as pessoas podem viver suas vidas normalmente, passou a epidemia. Vamos supor que isso acabe em julho. Dia 15 de julho, pum, marca a eleição, vota, a galera já vota, morre logo esse negócio de política, e o restante do ano aí rola normalmente aí a atual gestão com o futebol. E eu fui correr atrás da viabilidade disso ou não, se há possibilidade, se não há. Para isso, o presidente Alexandre Campello teria que renunciar ou não. Então, ouvi Roberto Monteiro, Fred Lopes, Levenciano e o Júlio Brandt. Só não consegui, como eu disse, ouvir o presidente Alexandre Campello. Então, vou iniciar agora para vocês aí essa entrevista aí, conjunto de entrevistas, vamos colocar assim, com o Roberto Monteiro perguntando: e aí, Monteiro, estão discutindo já uma antecipação das eleições ou as eleições em si correm risco de ter algum problema? Essa paralisação aí no futebol, eu acho que vai gerar uma ausência de pauta futebolística, né? Então, a pauta política volta à tona. Quanto a essa questão das eleições, Dieguinho, deixa eu te falando aqui, a gente ainda não conversou ali os poderes sobre essa questão das eleições, mas uma coisa é certa, ninguém vai contra as medidas governamentais. Se tiver, imagina só, como é que você convoca uma assembleia, concentração de gente no meio de uma pandemia, onde o governo está mandando não reunir, não determinando fechamento de estabelecimento comercial em função da concentração de pessoas, etc, etc. Então, a tendência é aguardar essa liberação governamental para ter qualquer medida de concentração, ou seja, aprovação de eleição direta, tudo isso está no bojo. E a via de consequência, as próprias eleições do clube, entendeu? Então, nesse primeiro momento, é prematuro a gente dizer se vai dar ou não vai dar. Pela lógica de 60 dias, até daria. Mas a gente não sabe se isso vai ser estendido. A gente não sabe ainda. E a medida governamental é que vai valer para fazer, vamos dizer assim, para dar referência disso, entendeu? Não tem como a gente ultrapassar essa situação, entendeu? Bom, agora vocês acabaram de ouvir uma breve introdução do Roberto Monteiro sobre se há discussão, não há discussão. Eu fiz uma pergunta para ele que é a seguinte: Monteiro, você vê a possibilidade da antecipação das eleições? E já emendei uma segunda. Tem a questão também, para quem lembra ou para quem acompanha o dia a dia do clube, foi votado no Conselho Deliberativo eleições diretas, que foi aprovado, e foi feita algumas reformas no Estatuto do Vasco. Porém, depois desse crivo e dessa passagem no Conselho Deliberativo, tem que haver uma convocação da Assembleia Geral. Leia-se, convocação de Assembleia Geral. É uma reunião, é uma convocação para os sócios, né, estatutários, não sócio-torcedor, para que eles vão lá votar e
confirmar e ratificar ou não, né, essas mudanças que foram passadas ali no Conselho Deliberativo. Então, a eleição direta pode ser que não ocorra caso, né, na Assembleia Geral os sócios votem contra, que eu acredito eu que ninguém vai fazer isso, mas enfim, há discussão, há preocupação de repente, por falta de tempo hábil, não ser aprovado e retificado isso, e as eleições de 2020, caso ocorra, que é a pergunta que eu fiz aí pro Roberto Monteiro, ocorra ainda nos moldes antigos, no caso, eleições indiretas. Então, com vocês aí, Roberto Monteiro, presidente do Conselho Deliberativo, dando seu posicionamento. Sim, eu vou dar a minha opinião, vou tentar ser sucinto aqui para te dar essa resposta. Primeiro, ninguém vai ousar, vamos dizer assim, passar sobre esses critérios aí do Ministério da Saúde, que é a questão do resguardo em função das aglomerações. Quer dizer, ninguém é louco ou ousado nesse sentido de ultrapassar as recomendações governamentais. Ponto. Dado isso, vamos supor que isso leve 2, 3, 4 meses, né? Porque aí tem os dados da curva que eles apresentam, o momento do pico. Enfim, tem um ambiente de incerteza. Vamos supor que a normalidade ela volte em julho. Voltando em julho, a normalidade voltando em julho, nós estamos dentro do nosso calendário ainda do aspecto para as eleições com tranquilidade. Nós temos uma dificuldade objetiva, é a questão da implementação que depende de ratificação da Assembleia Geral para chamadas eleições diretas para serem implementadas ainda esse ano. Tem saída para isso, mas é preciso uma pactuação entre os poderes, enfim, do clube, que eu acho que é possível, né? Vamos ver qual é o nível de pactuação, aguardar um pouco mais para poder fazer uma conversa entre os poderes, mesmo aqueles que não tem canal de diálogo. Acho que vai ter ali alguns intermediários que vão ajudar a construir uma solução viável para isso. Em função da paralisação, eu te dizer o seguinte: olha, vamos fazer uma antecipação para isso, aí a gente cai no mesmo problema, porque é a questão de assembleia. E depende de outro fator também. Qualquer mexida em calendário depende de renúncia e renúncias coletivas, entendeu? Então não é uma movimentação tão simples de ser feita somente pela paralisação e fazer, em função dessa paralisação, uma mexida nisso. Tem um calendário que deve ser obedecido, um mandato que deve ser obedecido, e você tem que seguir os ritos legais e estatutários, entendeu? Eu não vejo como ultrapassar esses ritos, não. Então, eu descarto desde já essa hipótese e vejo com preocupação mesmo essa questão de colocar a tempo a ratificação da eleição direta pela reforma do estatuto, que é o que está em curso e é o mais rápido, né? É o que tem... existe polêmica, esse negócio de listagem, conferência de listagem, de movimento de fora para dentro, mas isso aí é um outro dado. Agora, eu posso te dizer que tudo é o bom senso, né? Uma coisa nós não vamos ultrapassar, que são as recomendações governamentais. Outra coisa que nós também vamos seguir é estritamente aquilo que diz o que pode ser feito via estatuto. Então, eu acho que não sobra outra alternativa senão aguardar, entendeu? E qualquer prognóstico lá da frente depende também de vários atores. E atores que, por exemplo, falar de antecipação, a gente tem que falar de renúncia. E aí, às vezes, esses atores que têm os cargos do executivo é que devem se manifestar a respeito disso. Mas eu acho que isso não está no desenho da cabeça deles, entendeu? Penso eu. Então, isso é uma pergunta para ele. Bom, agora vocês acabaram de ouvir novamente o Roberto Monteiro. Fui até o Levenciano e também ao Júlio Brandt e o Fred Lopes. Ouvir cada um
o posicionamento deles, o que eles acham sobre todo esse cenário. Primeiro eu vou passar para vocês aí o posicionamento do Fred Lopes. E logo em seguida, após o Fred Lopes aí, eu entro aí com o áudio do Levin Cian. Amiguinho, cara, no meu entendimento, eu não fiz conversa assim em grupo nenhum, mas no meu entendimento não muda nada. Tendência dessa epidemia levar mais 30, 45 dias, o que não vai impactar do ponto de vista eleitoral em nada, né? Vai impactar aí possivelmente o campeonato, né? 3 meses a gente está falando de abril, maio e junho, né? Não acredito, até porque o início mesmo da eleição se dá quando há o fechamento das listas, normalmente começa agosto, né? A trabalhar nisso. Então, ou seja, dificilmente, claro, que a gente está falando aqui, eu primeiro não acredito que a epidemia leve 3, 4 meses. Ainda que leve 3 meses, a gente está falando de abril, maio e junho. Mesmo que leve 4, julho, né? Então, não vejo nenhum problema com relação a isso. Dieguinho, que eu leve, nosso grupo está pronto para a eleição em qualquer momento. Antecipar a eleição talvez fosse bom para o Vasco, mas isso aí não sei se é possível estatutariamente. Teria que haver a renúncia do Campello, talvez a renúncia do vice-presidente também. Então isso é algo que talvez seja mais complexo. Mas eu acho que poderia ser bom para o Vasco, em virtude do momento que o Vasco vive, e também de não misturar o futebol com política. Seria uma oportunidade. Mas também tem outra questão aí, que a eleição ela é uma situação também de aglomeração, né? Onde você tem aí muita gente colocada junto no mesmo lugar, e não sei se a situação de saúde pública que a gente está enfrentando aí seria recomendável a gente pensar em convocar eleições, a não ser que já tivéssemos já uma convicção de que a pandemia estaria controlada de maneira segura para todos. Com relação à eleição direta ou indireta, é claro que a gente prefere a eleição direta. Sempre, né, trabalharíamos com a ideia de que essa é a eleição que o associado e o torcedor do Vasco quer. Mas se tiver que ser indireta, estamos preparados para isso também, entendeu? Nós vamos nos submeter ao estatuto do clube, nós não podemos nos insurgir com relação às regras vigentes. As regras que forem, nós estamos confiantes de apresentar os nossos projetos para que os vascaínos possam escolher qual o projeto de Vasco que ele quer ver a partir de 2021. Tá bem? Saudações vascaínas aí e vai da Vasco. Bom, agora vocês acabaram de ouvir, né, e de ler as mensagens, o último aí que foi lido foi do Júlio Brandt.
o posicionamento de cada um sobre essas mudanças. Vou deixar para finalizar aí o Roberto Monteiro. Eu fiz a seguinte pergunta para ele. Roberto, perguntei para você de antecipação. E agora, já que você me respondeu a possibilidade de um adiamento e de repente uma remarcação para 2021 das eleições, Roberto Monteiro nos respondeu assim. Remarcar mais à frente também não existe essa possibilidade, entendeu, Dieguinho? Até porque a Assembleia mesmo que fala de reunião do dia, ela é só em novembro. Os editais é que começam em agosto e as reuniões começam em agosto da junta, entendeu? Que faz conferência, enfim, todo esse processo. Então, o processo ele vai ser startado de qualquer maneira em agosto. E porque se em novembro, aí sim, não tiver as condições ainda em novembro, que aí já é bastante tempo à frente, estamos falando de 8 meses à frente, aí a Assembleia Geral pode ser remarcada. Mas isso em situações governamentais. Por isso que eu estou te falando. Uma coisa é você startar o processo, que você não está com pessoas reunidas ali, né? São 5 membros de poder. E mais 3 do fiscal que são necessários para isso. Uma coisa é o start desse processo. Outra coisa é o dia da eleição, onde tem muito acúmulo de pessoas, entendeu? Então, o acúmulo de pessoas em novembro, o processo para ser startado leva 4 meses. Então, vamos supor, ele tem que ser startado em agosto. Ele ser startado em agosto, quer dizer, claro, depende da como é que vai estar em julho. Em julho, a gente já acredita que essa tal curva, que quando a gente fala, é a curva do governo, do índice alarmante de pessoas contaminadas. Então, se o índice já estiver para baixo, ou indicando que já chegou ao pico, você começar o processo em agosto, você sabe que em novembro vai estar tudo dentro da normalidade, pelo menos, ao menos, a normalidade de reunião de pessoas, entendeu? Então, eu não vejo... Eu vejo essa hipótese de adiamento da eleição bem remota. O que eu vejo que é complicador, que tem um fato complicador, é o fato da reunião da Assembleia Geral para aprovar agora a eleição direta. Não que a gente não queira, mas esse é um dado, porque não adianta marcar hoje uma Assembleia Geral para daqui 30 dias que seja, porque 30 dias a gente já viu que o país ainda vai estar paralisado. 60, pelo que eu estou vendo, 60 dias à frente, deve estar ainda no mesmo ritmo, ou quase no mesmo ritmo, mas ainda é inseguro. Então isso depende de algum nível de conversa e algum nível de entendimento, de algum nível de solução que a gente possa chegar para também poder fazer, mesmo num risco, antecipar isso. Agora, quero dizer que tem a fase de registro em cartório, tem toda uma outra burocracia a ser seguida, que não é nossa, mas é necessária ser seguida, que pode dar algum nível de entrave. Por isso que eu estou te falando. Da eleição, volto a te repetir, eu não vejo o risco, acho que é muito pequeno, mas não posso porque a gente não sabe aonde vai parar isso. Dessa questão do coronavírus. Agora, a Assembleia Extraordinária é que entra em risco, porque essa sim, mesmo que você faça uma convocação agora, minimamente você tem aí 30 dias certo de paralisação, 60 talvez, podendo ir até 90 ou até 120. Então, é um pouco subjetivo, mas esse é um dado que bota em risco. Mas eu acho que os poderes têm que conversar para chegar a uma conclusão. Bom, rapaziada, agora que a gente já ouviu todo mundo falando, vou dar uma breve opinião, um pouco de análise minha de tudo que eu ouvi. É o seguinte, pra galera que quer, que defende uma antecipação da eleição, acho um momento propício, convoca a eleição logo assim que normalizar o calendário e a vida do cotidiano do brasileiro, resolve logo a eleição, depois fica tranquilo, rola o campeonato, sem aquele rolo de eleição, aquela crise, aquela brigaiada do campeonato rolando, que o torcedor vascaíno sempre tem medo disso, né? Porque nós já vimos o Vasco cair algumas vezes por causa dessa conturbação fora de campo. Mas enfim, esse cenário só existiria
de uma única forma. O presidente Alexandre Campello teria que renunciar, e se o vice também, porque no caso de renúncia do presidente, tem o vice. Então, no caso, haveria que ter haveria que ter uma renúncia em conjunto, né, dos cargos administrativos, para que houvesse ali uma convocação de eleição antecipada. Com esse cenário aí, tudo bem. Com tudo isso, tem que normalizar, como eu disse, a vida do brasileiro de maneira natural, né? Tem que haver a liberalização da Organização Mundial da Saúde, etc e tal. E o que tá pegando, pelo que o Roberto Monteiro me narrou, é o seguinte: agora em abril, o Mussa, que é o presidente da Assembleia Geral, iria convocar a Assembleia Geral para poder ratificar ou não, né? Ou, no caso ali, o voto dos sócios para a eleição direta e a reforma do estatuto. Então, aí que a eleição vai ocorrer, isso vai de qualquer jeito. E, salvo nenhuma catástrofe, né, muito, muito grande, né, se levar ainda que leve 4 ou 5 meses aí, o start do processo eleitoral é só lá para agosto, não haveria necessidade de se adiar as eleições. Iria ocorrer normalmente. Porém, dependendo do prazo, e caso não consiga encaixar essa Assembleia Geral para ratificar a eleição direta e a reforma do Estatuto, principalmente a eleição direta, poderia sim ocorrer eleições da maneira como foi a última que deu esse rolo todo. Qual seria então, Digui? Eleições indiretas, aonde o sócio estatutário vota numa chapa, a chapa vencedora elege alguns conselheiros e a chapa perdedora indica mais um número X de conselheiro, junta com os 150 natos, 150, 150, no caso a vencedora indicando 120 e a perdedora 30, e esses 300 votariam no presidente. Historicamente, sempre o que o sócio estatutário vota, o conselho ratifica. Porém, na última eleição, que todo mundo diz aí que foi um golpe, houve toda essa sacanagem e treta que acabou elegendo o atual presidente Alexandre Campello, isso não ocorreu pela primeira vez na história. Então, tá feito aí o meu papel, tá feito aí os cenários, né, foram criados, lembrando que estamos tratando tudo de forma hipotética, já que não sabemos quanto tempo a pandemia irá levar para cessar. Mas enfim, rapaziada, esse é um vídeo muito interessante, um vídeo que deu um baita no trabalho. Nós temos no mínimo aí 4 entrevistas aí para vocês, num único vídeo, para poder resolver ou para tentar esclarecer de alguma forma uma dúvida sua, torcedor, lembrando que esse ano é um ano eleitoral. Então, deixa aqui nos comentários a sua opinião, o que vocês acham de todo esse cenário. E gostaria muito que esse vídeo em especial vocês compartilhassem para que outros vascaínos possam estar cientes do que está ocorrendo no clube e possam também ficar um pouco mais ligado e antenado. Então é isso, rapaziada. Me despeço por aqui. 1, 2, 3. Futebolaço. Tamo junto, família. E a qualquer momento, diga em volta. Vasco, tamo junto.